Olá, queridos, beleza? Lendo para mais um vídeo aqui para vocês, galera. E nesse vídeo aqui, primeiramente, desejando para vocês um maravilhoso final de semana, tá certo? Que Deus abençoe aí também todos vocês, boa diversão a todos, certo? E vamos aqui para o vídeo, galera. Tem um inscrito que perguntou aqui no canal, eu tô sempre tirando dúvida. No final de semana, eu gosto de ler os comentários de vocês e alguns comentários que se destacam, a gente faz um conteúdo para vocês aqui, galera. Teve um inscrito que perguntou aqui no nosso canal a seguinte questão: Leandro, vale a pena ter o sistema via satélite e o sistema via stream? Que vocês sabem que são essas boxes que a gente utiliza, certo? E que algumas marcas estão rodando muito bem. Fiz uns vídeos para vocês de placas que vocês têm que ficar atento, né? Deixar de cabeça para baixo. Funciona e vocês não tenham problema com o processador, certo? E ele fez a pergunta se vale a pena utilizar os via satélite, o stream junto, ou qual dos dois seria melhor. Foi essa pergunta que foi feita, certo? Do nosso amigo Fernando. Só não me lembro o número agora no final. Então, galera, é o seguinte. Eu vou falar por mim aqui, tá? O meu perfil de usuário. Eu sou um usuário que gosto de explorar coisas novas. E através dessas coisas novas é aí que a gente faz, gera conteúdo aqui para vocês e também a gente utiliza para o nosso benefício, certo? Então, como vocês sabem, aqui em casa já foi mostrado para vocês aqui que eu uso os dois serviços. Serviço de stream e serviço via satélite. Geralmente, para ser bem sincero, eu uso o serviço via satélite quando o tempo está aberto, quando não está chovendo. Aqui na nossa região está sempre chovendo agora. Quando está nessa época, que é uma época de inverno, certo? Tem muita chuva e o sinal do 70W é baixo aqui na nossa região. Aí o que é que a gente faz? A gente simplesmente chega e usa o serviço Vistream, certo? E não é de agora que eu sempre utilizei esses dois serviços. Eu uso o serviço Vistream e uso também o via satélite, entendeu? Às vezes até mudo um pouco porque tem canais que tem no via satélite que no Vistream tem canais diferentes, 24 horas, que é aqueles canais que você assiste 24 horas. 24 horas de filme, série, desenho e muito mais. Quer dizer, tem coisas que só coloca no stream, que não tem no via satélite. Tem um Cine Sky também, que funciona no stream. Entendeu? Já coisa que no via satélite, do 70W, não tem. Aí tem alguns canais que você coloca ali. Eu mesmo, se fosse o nosso amigo aí, Fernando, que perguntou, eu mesmo usaria os dois. Deixaria lado a lado, como eu deixo ali. Eu deixo o MiBoX. Não é de agora que você já viu várias cenas com o MiBoX ali. E deixo do lado ali o XplayStation. Depois eu mudo, né? Hoje eu vou mudar já de aparelho. Vou falar até do XplayStation, como ele se comportou essa semana. E deixo o MiBoX ali. Quando tem alguma coisa, eu assisto nele lá. Às vezes tem um filme legal no Cine Sky. Vou lá, assisto. Um tempo desse eu tava assistindo um Mulher Rei, alguma coisa assim. Tava passando, eu fiquei assistindo. Rodando muito bem. Qualidade de imagem bonita. Entendeu? Então, coisas que não tem no satélite. Outra coisa, a chuva. Do nada aqui, onde eu moro, tá o sol. De repente, tá o sol bem bonito. De repente, vem a chuva. Do nada. Entendeu? Então, galera, aqui na minha região, eu utilizo os dois serviços. Entendeu? Se vocês tiverem condição de ter os dois e uma internet legal, não precisa nem ter aquela internet, ó, de ótima qualidade. Mas uma internet estável. Aquela internet que não fica caindo, tá? É estável. Aquela internet que tá funcionando agora cai. Tá funcionando agora cai. Que nem uma DSL quando tá com chiado no fio. Entendeu? Não, galera. É uma internet bem estável mesmo. Não importa a velocidade. A velocidade ali de pelo menos a gente sempre recomenda de 15 a 20 mega para cima. Por quê? Porque se às vezes você estiver assistindo e alguém necessitar de fazer um download, alguma coisa assim, a internet ela vai dividir a banda larga dela. Então ela vai dividir a banda para o serviço de streaming, que é um download constante. E fazer o download ali temporário, que é para algum tipo de conteúdo que você está usando ali, navegando ou até assistindo também. Então vai depender do tipo de tráfego que você está fazendo. Entendeu? Um tráfego de dados. Então, galera, nessa parte aí, eu usaria os dois como utilizo até hoje. Ali na minha televisão, eu nunca comprei uma televisão com só dois da HDMI. Comprei com três. Porque às vezes eu gosto de deixar ali uma marca via satélite. E dois streaming, porque tem uma coisa boa que tem no streaming, já o outro não tem. Eu pego e boto no outro, entendeu? Aí fico usando os recursos dele. Então, essa é a minha dica
para quem pensa em ter um serviço via satélite e via streaming. Qual dos dois são melhores? Na minha opinião, os dois são bons. Se não fosse bom, ele não existia e não estava vendendo no mercado, né, galera? Tanto via satélite está sendo vendido no mercado, como se via streaming. E via streaming, ele é muito bom para quem mora em apartamento, condomínio que não pode mexer em fios, né? Em parte ali de antena. Aí a galera já bota ali as boxezinhas para ficar utilizando, entendeu? Já ali no terraço, na sala, onde tem internet boa, a galera usa mais streaming. Nos apartamentos, prédios, edifícios, são mais via streaming. Realmente, por muita gente estar tá morando em edifícios, geralmente eles contratam mais via streaming, porque a quantidade de pessoas não tem como utilizar tanto cabo ali de antena. Principalmente para a galera que quer usar ali da forma modo duas antenas, entendeu? Coisa desse tipo. Por quê? Porque eles usam divisores, os antenistas que fazem a instalação lá usam divisores para dividir sinal para vários aparelhos, original. E isso, galera, dificulta para quem está no alternativo, porque ele não trabalha com a mesma frequência dos divisores, entendeu? Tem incompatibilidade, vai dar conflito, um vai dar sinal, outro não vai, entendeu? Quer dizer, tem outros fatores. Já o outro, você bota no bolso, chega em qualquer lugar, tá na sala, beleza, agora eu vou pro quarto agora assistir. É só desplugar da tomada, chega no quarto, bota lá, pronto. Não tem aquela dificuldade, vou puxar um fio agora pro quarto, vou puxar dois fios. Não tem isso. Só chega lá, conecta, até via Wi-Fi mesmo, aqui mesmo, galera. Não utiliza o cabo, não, utiliza via Wi-Fi. Funciona normal. Então, esse é o benefício do VStream, entendeu, galera? Que você pode levar para qualquer lugar e você pode assistir em qualquer lugar. Entendeu? Então, essa é a dica que eu dou pro nosso amigo Fernando, beleza? Vou ficando por aqui, galera. Um forte abraço, espero que vocês tenham gostado. Dúvida, deixa aqui nesses comentários, galera, que eu posso fazer um vídeo para vocês. Cito o nome de vocês também, certo? Que fez a pergunta. Deixa aqui nos comentários que eu vou interagir com vocês também através de vídeo, beleza? E qualquer dia aí a gente vai fazer uma live também para tirar dúvida de vocês. Esse ano a gente não fez ainda nenhuma live, galera. Peço até desculpa para vocês aqui, que realmente eu estou muito corrido, beleza? Um forte abraço, galera, e até o próximo vídeo, queridos. Tamo junto. Valeu.